Olá, amigos. Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora o nosso encontro com Jesus, o seu momento de paz. Inspire fundo, retenha o ar por alguns instantes e ao expirar, você pode sentir-se em um lindo campo verdejante, banhado pelos raios do sol. Você aí sente o aroma da brisa que traz aquele cheirinho de verde gostoso. Você sente a serenidade e a proteção do lugar. Pode até perceber os seus pés descalços sobre a grama, essa relva macia, este sol que bate em todo o seu corpo e você sente um acolhimento, uma paz. Que delícia estar neste lugar, este lugar seguro da sua alma. Eu vou pedir que aí, protegidamente, saudavelmente, você lembre deste momento difícil que você pode ter passado recentemente, de um momento no qual você se sentiu ameaçado, ameaçada, se sentiu desconfortável, com medo, sentiu alguma dor moral. Neste momento, Jesus surge à sua frente e encaminha-se para você. Coloca as suas mãos espalmadas sobre a área do seu centro cardíaco, bem sobre o seu tórax. E a energia pesada de tristeza, de angústia, de preocupação, enfim, ela vai saindo do seu peito como se fosse uma nuvem de coloração escura, pesada. Jesus vai puxando para fora com o poder divino que ele tem. Ele segura essa espécie de nuvem escura nas próprias mãos. E é tanta energia, tanta luz que brota das mãos do Cristo que essa nuvem vai se dissolvendo, se dissolvendo, se dissolvendo e some por completo. Após a dissolução da nuvem de dor que você trazia no peito, Jesus coloca novamente as suas mãos sobre o seu tórax e agora ele inocula em você energias de renovação, de confiança, de fé, de bom ânimo, de alegria de viver, de confiança na proteção divina que orienta a sua vida. Perceba as energias divinas que brotam das mãos de Jesus penetrando seu peito e sinta toda a paz, toda a confiança, todo o bem-estar que essa energia divina traz para você. A partir de hoje, a Jesus, a nossa gratidão, que a humanidade como um todo, neste momento, receba igualmente esta paz e esta energia saudável de Jesus, onde haja um irmão necessitado que receba esta luz, onde haja um irmão sentindo dor física ou moral, seja beneficiado por essas energias de amor, que nós estendemos igualmente pelos cientistas que buscam a cura para as doenças, sobretudo as vacinas para a Covid-19 e as novas cepas que surgem em alguns pontos do globo, inclusive em nosso Brasil. Rogamos igualmente pelos dirigentes das nações. Pedimos pelos idosos, pelas crianças, pelos trabalhadores, pelos doentes, pelos que retornam para a pátria espiritual e pelos que voltam
a viver na Terra através do processo da reencarnação. Que sejam todos abençoados e que o nosso planeta escola seja iluminado pelo amor de Jesus. Cuide-se bem e seja feliz!